Este vídeo é mais um oferecimento de PSN Games Mania, onde você encontra tudo em jogos para PlayStation 3 mais barato. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube. Beleza? Metralha Gamer trazendo mais um vídeo para vocês de GTA. Vocês estão vendo aqui onde é que eu tô aqui. Vou dar uma entrada aqui para dar uma zoeirinha, dar uma esparecida. Como vocês viram no título do vídeo aí, maleta alienígena. É isso aí, galera. Eu vou estar mostrando para vocês um outro easter egg. Mas antes disso, deixa eu tomar uma cajibrina aqui, uma caninha aqui pra nós curtir o momento aqui com vocês. Então, galera, essa maleta é mais um easter egg aí que a Rockstar colocou aí no jogo sobre os alienígenas. E cada vez eu acredito mais que os alienígenas fazem parte aí do jogo aí, galera. Fazem parte da história, do modo história. Então, vale a pena lembrar que isso daí são algumas coisas que eu tô encontrando no meio do jogo. Tô aqui na casa das primas aqui, ó. Todo mundo, mulherada, tudo curtindo aqui. Não quero que você dança pra mim não, filho. Não quero dança pra mim não. Deixa eu ver aqui. Oh, não, você também não quer que dança pra mim não. Vamos ver esse trem aqui. Ah, não. Muito grande. Ah, então. Vamos ver aqui a dança, o negócio da dança. Tá dançando sem música, galera. Porque eu tirei a música. Porque senão a gente pode estar tomando aquele strike básico. E é isso aí, tiazinha. Dança pra nós aí, pra nós. Como é que joga um dinheiro? Ah, vamos ver. Jogar um dólar só. O cara só... Nossa, mas também é o que ele tem. Não tem quase nada. Tá mais pobre do que não sei o que. Aí, fi. É isso aí. Dança aqui pro Franklin aqui. Isso. É isso aí. Sem música. Não. Jogar uns troquinhos aí. Mas vamos ao que interessa, né, galera? Vamos sair daqui que ela já dançou que tinha que dançar. Vamos sair pra fora. Eu vou estar mostrando para vocês o ponto específico do mapa aonde a gente vai estar encontrando essa maleta alienígena. Lembrando, galera, que isso daí são apenas coisas que foi colocado no jogo aí. Possa ser que de repente a gente não encontre nada definitivo quando zerar o jogo 100% aí sobre o modo história e que os alienígenas possam fazer parte do modo história. Possa ser que sejam apenas easter eggs mesmo aí pra gente estar encontrando itens ocultos aí. Deixa eu sair daqui que o negócio tá osso. Pera aí, vamos por aqui. Caminhoneiro aqui tá difícil, hein, filho. Não consegue dirigir uma carretinha dessa. Mas vamos que vamos. Deixa eu ver onde é o ponto específico do mapa. Vou estar marcando aqui pra vocês. Ó, lembrando aqui, ó, nesse ponto aqui onde é que você encontra essa maleta aí. É, suposta maleta, porque ela tem semelhança de muitas coisas. Galera, e lembrando que isso daí é debaixo da ponte, não é em cima da ponte, você tem que ir embaixo da ponte. Já detonei todo mundo aqui, vamos que vamos. Você tem que entrar aqui, ó, você pode ver que a ponte tá aí na frente. Então você entra por baixo da ponte, aqui. Isso, bate no pilar, pra ver se o pilar é resistente. O pilar aguentou o tranco, vamos entrar aqui nessa entradinha aqui. E... disparar o caminhão, para, vamos descer e vamos lá atrás da nossa suposta maleta alienígena. Vocês podem ver que tem um monte de lixo aqui, tem barraca, tem lixo, tem pichação, tem de tudo aqui debaixo da ponte. Vocês podem ver ali na frente, tem um negócio flutuando ali, ó, na frente. Vou estar mostrando mais de perto para vocês. A princípio, vocês podem ver aí, ó, maleta alienígena. Por que eu falei que a maleta alienígena? Porque eu pesquisei antes de estar procurando, né, galera? Eu achei que vocês podem ver que ela tem um formato aqui, ó, do disco voador chegando, né? E ela é meio que flutuando, só que ela tem uma base de sustentação. Aqui, ó, vou mostrar pra vocês, vem por baixo. Ó, ela tem uma base de... Não, deixa eu ir mais pra trás. Tem uma base de sustentação aqui, como se fosse uma luminária, uma luz, alguma coisa do gênero. Ó, pode ver que aqui tem um formato de uma luz, como se fosse uma luz. Só que, meu, a Rockstar, ela poderia até ter feito coisas do gênero assim no jogo, mas ela não ia fazer uma luminária tão ridícula assim. Então, vale lembrar que isso aí pode ser que seja maleta alienígena, possa ser que não seja. Então, vale a pena lembrar que eu fui buscar, pesquisei, muita gente citou isso aqui como uma maleta alienígena por causa do formato de um disco voador na parte de baixo. Mas, como tem este suporte aqui, dá pra entender que é uma luminária, não sei. Aí vocês interpretam da forma que vocês quiserem aí, galera. Mas tá aí a suposta maleta alienígena. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi curtinho, só pra mostrar pra vocês aí que ainda tem muito easter egg pra tá achando, galera.
E lembrando aí que aquele like, aquele favorito ajuda o Metralha na divulgação. Então dê like, favorito, se inscreva aí, dê aquele apoio pro Metralha aí. E principal, galera, dê aquele like, divulgação, pra gente crescer junto aí, que eu crescendo, todo mundo cresce. É isso aí, galera. Valeu, Metralha Gamer, com mais um vídeo pra vocês, easter egg aí da suposta maleta alienígena lá na frente. Valeu!